Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Srs. Secretários de Estado. Sr. Ministro, eu terei a oportunidade na terceira ronda de abordar mais em detalhe o modo como tem decorrido esta audição, mas gostava de lhe dizer que tenho notado um elevado nível de stress da sua parte e, portanto, se calhar para diminuir um bocadinho do stress, vou falar do seu tema preferido nas últimas semanas, que tem a ver com o poder local, a relação do Governo com o poder local e a cidade de Lisboa. E tenho uma pergunta muito simples e muito direta para lhe fazer, que tem a ver com os transportes na cidade de Lisboa. Existiu um bom trabalho técnico e um bom diálogo técnico entre o Governo e a Câmara de Lisboa a propósito da Carris e do Metro. Mas depois o PSD local desatou a escrever cartas abertas ali ao Sr. Secretário de Estado Sérgio Monteiro e o Governo parece que começou a fraquejar e a recuar nas suas intenções. E, portanto, a pergunta que eu gostava de lhe fazer é se vai ceder a essa pressão do PSD local e vai procurar fazer mais uma parceria público-privada em detrimento daquilo que seria uma gestão muito mais eficiente para os lisboetas ao nível da mobilidade. Mas já que o Sr. Ministro tanto se tem preocupado com Lisboa, eu, no pouco tempo que tenho, gostava de lhe dar 3 ou 4 dados, porque eu acho, sinceramente, que, de facto, o Governo devia aprender com a gestão dos últimos anos da cidade de Lisboa uma política em contraciclo com aquela que tem sido a política deste Governo. Desde logo, em contraponto a uma distribuição criativa que foi seguida pelo seu antecessor e pelo Ministro Vítor Gaspar e pelo Governo, nós em Lisboa temos uma política amiga da economia. Em contraponto a uma insensibilidade social total deste Governo, nós temos muito trabalho social com que o PSD e o CDS podem aprender na cidade de Lisboa. Em contraponto àquela espécie de guião da reforma do Estado, em que o Sr. Vice-Primeiro-Ministro e o Sr. Ministro acabam por discutir em público a paternidade, nós fizemos uma reorganização dos poderes autárquicos da cidade de Lisboa em diálogo com todos os parceiros sociais. E termino, Sr. Presidente, com os dois aspectos mais importantes. Em contraponto ao Governo, nós em Lisboa devolvemos às famílias mais de 50 milhões de euros, descendo o IRS, descendo o IMI, descendo a derrama. E termino mesmo dando-lhe um dado muito relevante, comparando aquilo que é comparável. É que em 2007, com a gestão PSD-CDS, não tínhamos contas consolidadas em Lisboa, agora já temos. Obrigado, e, portanto, em 2007 tínhamos uma dívida de 965 milhões de euros e agora, em 2013, temos uma dívida de 421 milhões de euros. Portanto, eu acho que tem muito a aprender com a gestão da cidade de Lisboa.